A manifestação da Polícia Rodoviária Federal ocorreu bem na frente da superintendência na região central de Campo Grande. O protesto é contra a inércia do governo federal quanto à reestruturação da categoria. Chegamos 2022 e novamente só promessas, só tapinha nas costas, só um uso do nosso trabalho como imagem institucional para governo e efetivamente nenhum respaldo e nenhum apoio para a categoria. Aqui em Mato Grosso do Sul, há 500 policiais rodoviários federais que patrulham 4.078 quilômetros de rodovias federais que cortam o estado. Temos ainda uma fronteira seca de 600 quilômetros. As apreensões são constantes, o trabalho que é incansável. Locomoção dos nossos colegas para as unidades do interior, algumas UOPs são em regiões rurais, tem a questão da segurança jurídica quando um colega está trabalhando, está no exercício da sua função, tem a questão de quando você morre em serviço. Hoje, nós tivemos na semana passada dois colegas assassinados em serviço e só depois desse fato que o governo resolveu editar uma medida para garantir uma pensão integral para as famílias. Até então não tinha. Durante o protesto, os policiais trouxeram para a rua dois símbolos, o nariz de palhaço e dezenas de cruzes que foram colocadas no canteiro. O nariz de palhaço é porque a gente tem sido feito de bobo durante esses 3 anos do governo. As cruzes representam nossos colegas que morreram tanto em serviço, seja de acidente de trânsito, seja assassinados, como aqueles que morreram na Covid. A ação da PRF é o começo de um protesto de maiores proporções, que vai ocorrer em Brasília. No dia 1º, em Brasília, na maior marcha da PRF da história em Brasília, para pedir o cumprimento da palavra.